pessoal, eu sou o Fabrício SB trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, encontrei essa igreja aqui, ó, igreja católica, abandonada. Eu estava passando aqui perto. Na verdade, eu errei um caminho de uma rua. Eu errei o caminho e acabei de me deparando com isso aqui. Com essa igreja aqui bem antiga. Eu vou procurar aqui ver se ela tem na parede o ano em que ela foi construída. Ali tá tipo um coreto na frente da igreja. E a igreja tá aqui, ó, a cruz dela bem lá no topo. Como eu falei, cheguei agora, passei e eu não sei da história. Não sei nem se ela tá aberta. Vamos lá. Só para criar um registro. A igreja, vocês podem ver, ó, ela é bem antiga. Deve ter mais ou menos mais de 80 a 100 anos. Por aí. Muito cheio de mato, vou andar ali no... aqui no passeio aqui. Pessoal, se inscreva aí no canal. Inscreva aí no canal, deixa seu like, comente, compartilhe aí, pessoal, com amigos, familiares, o canal aí Fabrício SB. Dá força aí pra mim aí, pessoal. Aqui tô no fundo da igreja, aqui na parte da sacristia, eu acho. Não sei se vai dar pra entrar, a porta tá meio aberta. Aqui na lateral aqui tem uma janela ali aberta ali. Mas eu vou tentar entrar por aqui. Acho que tá aberto. Pessoal, eu vou tentar entrar aqui. A porta aqui tá enterrada bem na puxa, marimbonda. A porta está enterrada ali, bem na madeira, no prego ali que não quer sair. A porta está aberta. A janela está fechada. Aqui não vai dar para entrar não. É muito legal essa igreja. Muito interessante. Coisa igreja antiga assim, eu gosto muito. Ali eu acho que daria para entrar pela janela. Olha só o que tem isso aqui de mato. Pessoal, vai dar para entrar aqui pela janela. Mas o problema é os marimbondos. Eu vou tentar entrar aqui, mas eu vou ter que ir lá no carro para pegar um veneno ali. Pessoal, eu vou lá no carro lá tentar pegar um veneno. Não quero entrar nessa igreja. Pessoal, eu vou lá pegar um veneno no carro. Já tô voltando. Tamo junto. 6 horas e meia depois. Pronto, pessoal. Consegui passar por aqui. Ainda tem marimbondo aqui ainda. Eu fui no carro pegar esse bebê pra um inseticida pra poder botar o bichinho pra dormir, que senão eu não consigo entrar. A janela tava aberta. Aí, pessoal, eu entrei na igreja. Consegui entrar. Olha só o tamanho dessa igreja. Já não tem mais nada aqui. Não tem santo, não tem mais nada. Ela está completamente abandonada mesmo. A porta aqui da rua está fechada. Ó, tem uns marimbondozinhos aqui. Ó. O negócio balançou aqui. Ó. Estranho. Não cheguei nem perto. Daqui eu acho que é a entrada. Ah, tem uma coruja grandona ali, ó. Olha ali, pessoal.
Segunda vez que eu frago uma coruja hoje. Não sei se é azar ou é sorte. Aqui, pessoal, na igreja. Mas tem uns morcegos que passou aqui, ó. Aqui tá a igreja. Aonde aconteceu várias missas, velório. Onde é a casa de Deus? Onde era a casa de Deus? Ó, K2, ó, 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 tem um espírito aqui, ó. Ó. Tem algum espírito aqui presente? Olha só. Eu liguei o K2 agora. Tem algum espírito aqui presente? Jesus, susto! A coruja passou ali agora. Uma corujona. Olha só, é no altar, ó. Olha, pessoal, ó. Ó, minha mão tá aqui, ó. A outra mão tá segurando o tripé. Ó. Ó, a outra mão, eu não tô apertando nenhum botão. Ó. Nada. Nada. Vou deixar até o K2 aí, ó. Nada. Dá licença. Eu não pedi licença quando eu entrei. Eu não pedi licença quando eu entrei. Dá licença às entidades, espírito que toma conta da casa. Cheio de mofo. Um barulho. Aqui não tem nada. A igreja tá pura, pessoal. Olha só como é que tá isso aqui. Tá afundando, ó. Olha a rachadura. Quase 2 centímetros. Ela tá riando. K2 parou. Tem algum espírito aqui ainda, vagando, que ainda tá, se encontra dentro dessa igreja? Aqui outra rachadura. Isso aqui tá tombando tudo pela lateral, olha só a rachadura. A igreja, ela tá caindo por lado. Aqui onde ficava o altar, onde ficava os santos. Eu pedi licença, parou. Aqui ficava alguns santos, algumas imagens, aqui outras. Tem um espírito aqui que... Olha só. Tá por aqui, pessoal. Você nos permite estar aqui dentro? Aceite mais uma vez para sim. Você nos permite a visitar essa igreja? Eu estou aqui visitando essa igreja. Você não nos permite a estar aqui dentro? Não. Não quer. Mas tocou minha mão aqui, tocou meu ombro. Quem me tocou? Eu tô aqui em paz, não tô aqui para confrontar. O espírito que tá aqui dentro aqui tá precisando de uma oração. Se afaste do K2 para dizer que sim. Você precisa de uma oração? Sim. Sim, pessoal. Quer que eu faça uma oração agora para você? Se aproxima do K2 para ele acender para sim. Olha, impressionante, pessoal. Aqui. Ó, você quer uma oração? Sim. Eu vou fazer uma oração para... Olha só, impressionante, pessoal. Aqui. Ai, me tocou de novo. Que isso? Olha, não precisa me tocar, não. Eu já sei, vou te ajudar. Eu vou fazer uma oração para você. Pessoal, eu vou fazer uma oração aqui, rápido. O espírito que está aqui, ele está precisando de ajuda. Vou fazer uma oração. Infelizmente, eu não trouxe o Spirit Box hoje.
Mas essa igreja aqui vale uma volta aqui à noite. Você quer que eu volte aqui à noite? Olha só, impressionante. Que é, pessoal? Eu vou fazer uma oração aqui, pessoal. Vou fazer uma oração aqui em off, já estou voltando. Tamo junto. Pronto, pessoal, acabei de fazer oração e ó, o Cadu hoje não parou enquanto eu estava fazendo oração. Ó, não parou. Chamei o nome de Deus, chamei o nome de Jesus Cristo, pedi ao Espírito da Luz para que viesse resgatar esse espírito que se encontra perdido aqui dentro dessa igreja, ou está preso, não sei quem seja, não sei a história do local. Ó. Você era o padre? Você era um padre que era padre? Você se encontra aqui dentro preso? Ou você está preso aqui dentro? Sua alma está presa? Você não consegue sair daqui? Acende o K2 mais uma vez. Você não consegue sair ou você está aqui por conta própria? Por conta própria? E por que que você não vai embora daqui? Impressionante. Olha. Incrível isso. Pessoal, eu já fiz oração, vou embora. Eu não tenho mais nada a fazer. Você quer que eu volte à noite? Você deseja que eu volte à noite aqui? Para fazer uma oração para você? Para conversar com você através do Speech Box? Eu fiz uma oração para você agora. Você quer que eu volte à noite? Eu vou retornar à noite. Tá ok? Tá legal? Não precisa me tocar. Não quero que me toque. Escutei uma risada. Tem alguma... Olha só. Tem alguma entidade aqui também presente? Apaga o K2 para dizer que sim. Tem uma entidade aqui dentro? Ó, pensa aqui. Não está acendendo, tem. Então é uma entidade que está aqui dentro? Acende agora o K2. Ih, é. Então não é o padre que está aqui dentro, é uma entidade. É uma entidade, então. É uma entidade, pessoal. Vou embora. Aqui, tá me acompanhando. Eu não quero que me acompanhe. Eu não autorizo que você me acompanhe. Você permaneça aqui no local. Eu vou voltar para me ter uma conversa através do Spirit Box aqui com você. Infelizmente eu esqueci o Spirit Box. Mas eu vou retornar. Vou retornar um dia à noite, ok? Não me acompanhe. Tá desobedecendo. Eu só vou pular a janela aqui. Vou desligar até o Speech Box, o K2, porque tá me deixando já preocupado. Eu vou pular aqui. Vou apertar o pause aqui, pessoal. Tamo junto. Pronto, pessoal. Pulei na janela. Olha, pessoal, não esperava isso aqui não. Tem lugar que eu entro, que não acontece nada, o K2 parado. Aqui, ó, parece que alguma coisa forçou a grade de dentro para fora. Ela tá toda empenada. Pessoal, impressionante. Igreja abandonada por muitos anos. Não tem mais luz, não tem mais santos. Não tem nada. Só tem aquela cruz lá em cima. É impressionante. E tem um espírito lá dentro. Diz que é uma entidade. Antes eu deixo quem eu entendi que seria o padre. Mas aparentemente parece que não. Eu perguntei depois, falou que era uma entidade. Pessoal, cabuloso, hein?
Vou pro carro. Pessoal, vou encerrar o vídeo aqui. Em breve aí no canal, pessoal, eu vou voltar aqui à noite para me fazer uma investigação sobrenatural, que eu já percebi que tem uma entidade aqui. Não sei se é um espírito precisando de ajuda ou é um espírito obsessor. Eu não sei. Ok? Pessoal, tamo junto. Se inscreva aí no canal, deixa seu like, comente, compartilhe o que vocês acharam dessa igreja aqui, ó. Muito cabulosa. Eu achei o clima lá dentro pesado. Achei ela muito assombrada. Ok, pessoal? Tamo junto. Fico todos em paz. Fui.